Fala, meus amigos, sejam bem-vindos. Mais uma aula. Hoje nós vamos falar sobre cadastro. Vamos fazer um cadastro aqui básico com algumas informações novas. Vamos primeiro criando aqui uma intenção, um intent. Nós vamos dar o nome de cadastro. Cadastro cliente. Frase de treinamento, cadastro. Hoje nós vamos fazer o seguinte. Nesse cadastro, nós vamos pedir alguns dados. Nome, idade. Vamos inserir só nome e idade, para ficar curto, para não ficar aula muito extensa, mas ali com a mesma informação você pode inserir quantos itens você necessitar para o seu cadastro. Então vamos inserir um nome, vamos pedir um nome à pessoa. Aqui em entidade nós vamos setar aqui com N, que a pessoa pode digitar qualquer valor. Existe a name, só que tem um conflitozinho referente a nomes aí, nomes em inglês. Então eu prefiro deixar N, que a pessoa pode digitar qualquer coisa, qualquer valor. Aqui em valor nós vamos setar um valor nome, né? Então vamos dar o nome, mesmo nome do parâmetro. Isso aqui a gente utiliza para puxar aqui nas respostas, puxar o valor que foi digitado aqui na variável. Vamos clicar aqui e vamos definir aqui uma frase de pergunta. Qual o seu nome? Fechar, adicionar novo parâmetro, idade. Aqui com a idade nós podemos botar o entidade number. Vamos dar um valor aqui, idade, e nós vamos definir a pergunta aqui, que vai ser qual a sua idade. Fechou. Aqui em fase de resposta nós vamos inserir a seguinte frase. Aqui eu pedi para a pessoa conferir os dados, ela vai saber se o nome dela, se ela escreveu o nome e a idade correta, e embaixo vai fazer perguntas se estão corretas. Ela vai ter a opção de digitar sim ou não. Sim, o cadastro vai ser efetuado, não, ela vai ser necessário que ela digite novamente. Nós vamos salvar. Hoje nós vamos utilizar duas funções aqui do follow-up que a gente não havia visto, que é a função yes ou no, que é para se a pessoa digitar sim, ela vai ter uma resposta, não, vai ter outra resposta. Então a gente clica aqui e vamos renomeá-la. Aqui já tem algumas frases de treinamento, não vou mexer, mas as frases é praticamente essa, sim, isso mesmo. Aqui em frase de respostas, nós vamos dizer: ok, cadastro efetuado com sucesso, nós vamos salvar. Agora nós vamos lá na intenção, vamos criar o subintente follow-up no. Vamos clicar nele aqui, no, terá o nome dele para não. As frases também aqui, vamos deixar as frases de treinamento assim. Se a pessoa digitar errado, o nome dela errado, ela vai pedir no não a sugestão da gente que ele digite novamente. Então nós vamos ter que pedir aqui novamente o nome. E aqui para a idade. Como frase de respostas, nós vamos inserir, ok, né, para a pessoa não ficar no loop digitando toda vez. Ok, cadastro efetuado com sucesso. Então vamos salvar. Vamos fazer um teste. Cadastro. Qual o seu nome? Qual é a sua idade? Confira seus dados, nome e idade estão corretos? Sim. Ok, cadastro efetuado com sucesso. Vamos supor que não estivesse. Não se preocupe, digite seu nome novamente. Sua idade. Ok, cadastro efetuado com sucesso. Então, esse é um formato que nós podemos utilizar para criar cadastro. Vamos entrar aqui na intenção do cadastro. Se você quisesse inserir outros itens aqui, e-mail, CPF, endereço. Para e-mail nós temos aqui a entidade e-mail, para a pessoa ter que confirmar o e-mail. E agora uma dica aqui bem interessante. Aqui no OK, cadastro efetuado com sucesso, nós podemos puxar o nome da pessoa aqui. OK, Bruno, cadastro efetuado com sucesso. Nós vamos na intenção referente à frase de resposta aqui. Aqui seria, nós vamos aqui em dados, no cadastro cliente,
Confirmação cliente, sim. Existe uma função para que você consiga puxar o nome da pessoa de outro intent. Você precisa usar o hashtag para quê? Porque a hashtag ela vai conseguir puxar. Deixa eu tirar aqui para mostrar. Aqui o nosso contexto, porque quando foi feito o follow-up sim e não, ele criou um follow-up de saída e de entrada em cada intenção. Então, para você puxar uma intenção, um contexto, você digita o hashtag. Ele vai mostrar aqui suas intenções que você tem, seus contextos, e você clica. Só que aqui ainda não está terminado. Aqui você tem que informar pro agente qual é o parâmetro que você quer inserir ali, que você está querendo puxar. Então você vai digitar ponto e nome. Se você quisesse puxar a idade aqui, você também iria inserir o hashtag cadastro cliente, follow-up, ponto idade, ponto CPF, ponto endereço, o item que você quisesse puxar aqui. Se você não tivesse o contexto criado aqui, ele não daria essa informação aqui, não teria possibilidade de você puxar ele aqui. Vamos salvar e vamos fazer o teste. E você pode fazer isso também, essa função aqui, para a intenção cadastro cliente não. Vamos fazer o teste. Cadastro, qual o seu nome, qual a sua idade. Estão corretos? Sim. Ok, Bruno. Cadastro efetuado com sucesso. Ele puxou o nome da. Ele está em um intent. Cadastro cliente, sim. Só que o nome foi digitado no na intent cadastro. Não tem nada de parâmetro algum aqui. Ele puxou do outro intent. Então você pode puxar qualquer parâmetro de outros intents através da hashtag. Valeu, pessoal? Então essa aula fica por aqui. Creio que tenha sido bem útil essa informação de cadastro. E até a próxima aula. Fique com Deus. Põe em prática. Um abraço.